não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível. Corro demais, corro demais só pra te ver, meu bem. Entre no meu carro, na estrada de Santos, e você vai me conhecer. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a 1968. Apertem seus cintos, pois já vamos pousar. O ano de 68 foi um marco inesquecível, uma explosão de revoluções culturais, sociais e políticas, que ressoam até hoje com uma nostalgia eletrizante. Era um tempo em que o mundo parecia estar em ebulição e o Brasil não ficava de fora dessa efervescência. Nas ruas, a juventude estava em movimento. Os jovens brasileiros, inspirados pelos ventos de mudança que sopravam em Paris, Nova York e São Francisco, começaram a questionar e desafiar o status quo. Era o auge da Tropicália, movimento que misturava música e arte política em forma inédita. E nos cinemas, um fenômeno tomou conta das telonas, Roberto Carlos em Ritmo de Aventura. O filme estrelado pelo rei Roberto Carlos foi um sucesso avassalador. Com suas canções cativantes e cenas cheias de ação, o longa capturou a essência de uma época vibrante e cheia de energia. A moda, por sua vez, abraçava cores vibrantes, mini saias e cabelos longos, refletindo um desejo coletivo de liberdade e inovação. Nas festas e bailes, os passos de dança eram guiados por ritmos frenéticos do iê-iê-iê e pelas batidas revolucionárias do rock and roll que incendiavam as pistas e faziam o coração bater mais forte. A televisão, que começava a se tornar mais acessível, trazia não só entretenimento, mas também novas ideias e debate para dentro de casa. Programas como A Jovem Guarda apresentavam um estilo de vida moderno e contestador, influenciando os modos de vestir, falar e se comportar dos jovens. Os festivais de música popular brasileira se tornaram palco de confrontos artísticos e políticos, com vaias e aplausos se misturando a um turbilhão de emoções. 1968 foi um ano em que a chama da transformação queimava brilhante, iluminando caminhos de criatividade, resistência e esperança. A nostalgia desse período não é apenas uma saudade dos tempos passados, mas uma lembrança do poder que uma geração tem de redefinir o presente e moldar o futuro com coragem e paixão. Vamos agora dar uma conferida nos principais fatos que marcaram o ano de 1968. Foi neste ano que estreou nos cinemas um grande sucesso, Planeta dos Macacos, onde George Taylor, um astronauta americano interpretado por Charlton Heston, viaja por séculos em estado de hibernação. Ao acordar, ele e seus companheiros se veem em um planeta dominado por macacos, no qual os humanos são tratados como escravos e nem mesmo têm o dom da fala. Quem voltava a brilhar intensamente no cenário musical mundial era ninguém menos que o rei do rock, Elvis Presley, no programa conhecido como 68 Comeback Special, que marcou o renascimento do rei do rock. O ano de 68 começou com a declaração do Papa Paulo VI de que aquele seria um período de paz, mas entrou para a história por uma série de revoltas e levantes em escala global. No contexto da chamada Guerra Fria, a juventude se rebelou em todo o mundo e protagonizou uma revolução cultural e nos costumes. Já no Brasil, vivia um contexto de endurecimento do regime militar, instalado em 64, que só viria a ruir em 1985. No dia 28 de março, um protesto de secundaristas no Rio de Janeiro termina com o assassinato do estudante Edson Luiz de Lima Souto pela Polícia Militar. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Meu nome é Renato e serei seu anfitrião nessa viagem marcante até o ano de 1968. Lembrando aos gentis amigos que não se esqueçam de curtir e compartilhar.
Caso ainda não seja inscrito no nosso canal, se inscreva e acione o sininho para receber novos vídeos. No Brasil, a indústria automobilística começava a se consolidar. Na década de 60, o governo incentivou a instalação de fábricas de automóveis no país, o que resultou na chegada de grandes montadoras. A produção nacional cresceu de forma expressiva. Em maio de 68, o piloto Joe Bonnier, então presidente da Associação de Pilotos da Fórmula 1, vem ao Brasil a convite da revista Quatro Rodas para opinar sobre o Autódromo de Interlagos e a possibilidade da realização de um grande prêmio no Brasil. Aproveitando a viagem, ele testa um carro para a revista, o Regente, da Simca. O Regente, já preparado pela Chrysler, foi uma versão mais simples do Esplanada. A mecânica dos dois modelos era praticamente igual. Em 67, Carmanguia, Fusca e Kombi ganharam novos motores. Mas em 1968, a Volkswagen lança seu primeiro sedã de quatro portas, o Volks 1600, inspirado em um protótipo alemão da mesma fábrica feito em 1963. Foi o primeiro veículo com quatro portas, feito pela Volkswagen brasileira. Depois de montar e construir caminhões no Brasil por quase meio século, a GM lançou seu primeiro carro de passeio, o Opala, em duas versões, 2500 4 cilindros e 3800 de 6 cilindros em linha. Quando a Ford comprou a Willys, já encontrou adiantado o projeto do Corcel, baseado no Renault R12. Ela desenvolveu e lançou o carro em 1968, que foi um grande sucesso da Ford. No seu penúltimo ano de vida, 1969 seria o último, o Simca Esplanada atingiu seu apogeu de vendas, vendendo 6.342 unidades. No Salão do Automóvel, um esportivo brasileiro com jeito de bug era o Adamo, equipado com motor Volkswagen 1500 da Carmanguia. Também apresentado no Salão do Automóvel, o X1, que era um projeto experimental desenvolvido pela FEI, para rodar apoiado somente nas rodas traseiras. Além do motor 1500, o Carmanguia oferecia como opção, em fins de 1968, seu modelo conversível, um dos mais belos Volkswagen já feitos. Desculpe, fiquei nervoso de novo. E eu, seu coração é quem sofre. Mas já que não dá pra evitar as tensões, vê se evita as gorduras saturadas, vá! Eu já falei, use óleo de girassol gourmet e a margarina gourmet. Tem muito menos gorduras saturadas que o óleo de milho. Bom, o ideal mesmo é você nunca ficar nervoso. Barbeiro! Que isso, moço? Pelo menos peça licença. O senhor também não sai da frente, parece até o dono do ônibus. Engraçado, ainda diz desaforo. Ora, não quero saber de conversa. Então não estou aqui, quase que nem me aguento em pé, um calor horrível. E eu com isso? Estou com dor de cabeça, mal-estar no estômago. Ah, não enche! Não enche o quê? Calma, pessoal. Antes de mais nada, vamos tomar um Sonrisal. Sonrisal! Contra azia, má digestão e dor de cabeça, exija Sonrisal, o único com dois antiácidos e um analgésico, aquele do envelope dourado. Em 1968, a Kombi foi o modelo que teve maior crescimento em vendas, com aumento de 202%, seguido do Simca Chrysler Esplanada, com 168%, a Ford F100 com 133%, em nova geração, e o Simca Chrysler Regente, com 105%. Gostaríamos de agradecer aos gentis amigos que assistiram até aqui nosso vídeo.
Não esqueçam de curtir e de deixar também seu comentário. Se você ainda não for inscrito em nosso canal, se inscreva. E até a próxima, pessoal!